Opa, tudo bom? E aí, motor, beleza? Ô motorista, vamos devagar aí, né? Obrigadão, hein? Valeu. Toma cuidado aí, motorista. Epa, quer matar que todo absurdo. Mundo? Abre a traseira aí. Toma cuidado aí.
Devagar aí, motor. Ô, a gente não deixa esse barato não, tá maluco? Segura que vai descer. Você tá carregando a gente, né, boi não? Vai descer, motorista! Vai devagar aí, doutor. Vai descer! Thank you.
Valeu, piloto. Não está carregando o boi não, seu animal.